Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera. Desce, deixa um like, se inscreva no canal, ative o sininho e é isso. Mas estamos continuando nossa campanha de Dwarf Fortress aqui no canal do Aki. Um prazer ter vocês comigo. E galera, tem um plano, tem algumas coisas que eu quero fazer. Eu ainda não sei exatamente como que eu vou me livrar dessa Siege, tá? Ainda não sei, eu ainda não estou preparado pra ela. Mas eu tenho um plano que é o seguinte. Deixa eu até... Caramba, não tá marcado, né? Tá bom. Vamos lá. Qual a elevação que é? Elevação menos 6. Perfeito. Nós estamos cavando aqui a nossa entrada para o underground. Inclusive, deixa... Pronto. Sim. Guildhouse. Isso aqui vai ser cavern. Pronto. Dá um negócio aqui. Então, Shift F2 vem pra cá. Shift F1 vem pra cá. Tá ótimo. Legal, então nós estamos cavando pra cá, porque aqui nós vamos ter acesso a tranqueiras, né? Cave Spider, enfim, essas tranqueiras nós temos aqui. E nós vamos ter acesso principalmente a madeira, que é uma coisa que eu preciso. Além disso, fungos, musgos, já começou a crescer aqui só da gente ter aberto a nossa caverna. Além disso, pessoal, deixa eu mostrar aqui pra vocês o que eu estou fazendo também. Shift F2, thank you. Nós estamos aqui, eu estou construindo o chão para tampar a abertura que ficou aqui desse layer de baixo para esse layer, para nenhum bicho voador entrar por aqui. E também nós estamos cavando aqui em direção a o que vai ser a nossa caverna aqui, né? Eventualmente eu vou construir uma ponte nesse lugar, né? A gente não quer isso aqui exposto dessa forma. Nós vamos construir uma ponte e essa ponte vai ser a ponte que vai dar acesso para Cavern Layer. Na verdade, a ponte vai ser por aqui assim, né? Certo? Certo. Inclusive, deixa eu até minerar isso aqui, galera. Não tem por que a gente não minerar isso aqui até aqui, por enquanto, tá certo? E depois a gente abre isso aqui pra frente. Deixa eu pensar como é que eu vou fazer isso aqui. Acho que por enquanto até aqui. Depois a gente vê o que acontece. O que tá rolando? What the hell? Astronomer Necromancer e Scholar Necromancer. What? Tem gente se transformando em Necromancer ou ele tá falando dos meus Necromancers que eu já tenho? Um, dois. Não, só tá falando dos Necromancers que eu já tenho, certo? Eu espero que seja isso. Simplesmente ele evoluiu aqui, né? Scholar Necromancer, Astronomer Necromancer. Bem como se transformou em Capitão da Guarda e outro se transformou em Glazer. Ok. Legal. Beleza. Deixa eu ver uma parada aqui, galera. E aqui. Esses negócios aqui estão construídos. Deixa eu ver se nós vamos conseguir fazer mais alguns cave traps aqui. Cave traps não vai nos salvar, mas vai ser bom ter. Uma parada que eu quero fazer aqui também é vir aqui em labor. Salvo engano, você. Você que é mecânico e tudo mais, não é? Level operation. Não, você é level operation, você é mecânico, certo? Certo, ok. Oh, crap. Apertei o botão errado. Vamos lá de novo. Você que é o cara que eu quero, certo? Só pra ter certeza. Exato. Você é o mecânico. Perfeito. Dan, eu quero que todo mundo possa fazer isso. Okay. Pronto, ok. Let's go. Qual um que é esse, né? Molder? Talvez. Deixa eu olhar uma parada. Não, o Joimer, ele está preso a isso aqui. Não. Você pode fazer qualquer coisa, velho. Pode fazer qualquer coisa. Eu nem quero que você esteja preso a isso aqui. Bom, deixa assim. O nosso principal puxador de alavancas aqui. Ai, tudo bem. Cadê os caras, velho? Cadê os caras? Eles estão fazendo algum tipo de zoeira por aí. Tá, deixa eu dar um pause aqui, porque perder eles de vista não costuma ser uma boa coisa. Eu... Aqui. Tá, então vocês estão aqui na direita, né? Tudo bem. E os outros caras estão aqui na esquerda? Exato. Por enquanto é isso mesmo. Nada mudou. Ok. Enquanto isso, nossos anões aqui estão treinando nossa squad, né? Deveria estar, pelo menos. Aparentemente não está. Não sei se eles estão aí. Esse cara tá cansado. Esse aqui tá health.
Beleza, deixa eles treinando aí, deixa eles praticando, deixa eles ficando melhores ainda. Deixa eu ver se eu consigo construir uns Armor Strand aqui. Seria interessante. 1, 2, 3. Deixa eu colocar o Weapon do outro lado. Weapon Rack. Tem alguns de Bloodstone aqui, deixa eu continuar aqui. Bloodstone. 1, 2, 3, 4, 5. Preciso de 10, né? Porcaria. Ah, deixa assim pra ela. Tá ótimo. Military Army Strength. Vamos colocar uns aqui. 1, 2, ok. Deixa assim. Aqui em cima eu ainda não fiz os bagulhex, né? Nem vai dar pra fazer tão cedo. Por enquanto tá ok. Seria legal se nós fizéssemos alguns targets de archery aqui também. Talvez aqui? Ou aqui, talvez. Pelo menos um aqui. Vamos construir ele de Mudstone Block. Mais um aqui de Mudstone Block. Perfeito, ok. Let's go. O que que tá rolando? O cara tá lutando com um corvo, velho. Matou o corvo, inclusive. Diga-se de passagem. Diga-se de passagem, matou o corvo. Tomara que ele não sumone um corvo esqueleto aqui, né? Mas tá bom. Precisa de madeira, ok. Eventualmente a gente vai conseguir madeira. Deixa eu ver aqui, pronto. E agora, galera, a parte complicada. Vamos minerar isso aqui. Abrir essa caverna, tá certo? E agora, pessoal, o que que eu quero fazer? Eu quero... Vamos fazer chop chop nisso aqui. Chop chop. Isso aqui também e isso aqui também. Tranquilo. Deixa isso aqui acontecer e daí nós vamos construir muralhas. Cadê? Quer saber? Eu vou colocar uma ponte 2x2 aqui por enquanto. Tá ótimo. A gente vai colocar uma ponte 2x2 assim que isso aqui for minerado. A galera fazendo tranqueira, mas não tem madeira. E aí? Não tem oil content item. Tá hidrate, ok, ok. Tá, e agora eu quero construir aqui urgentemente uma bridge. Cadê? Bridge, bridge, bridge. Perfeito. E ela vai levantar pra cima. Pode ser uma ponte só assim, eu acho. Por isso que eu fico feliz. E eu quero que tenha mudstone blocks. Perfeito, ok. Além disso, nessa sala aqui, a gente vai colocar mais uma lever. Importantíssimo fazer isso. Construction. Ué, cage restraints. Cadê? Não. Mechanics aqui, pronto. Lever. Velho, eu não tenho mecanismos. Você tá zoando. Era pra eu ter fucking mecanismo. Por que que esses negócios não estão feitos, velho? Ah, isso aqui, pelo amor de Deus. Alguém. Para de zoeira. Rock crystal? Onde? Ah. Umas geminhas aqui de cristal. Interessante. Tá bom. E já a gente vai meio que explorar esse lugar aqui, né? Tem uns plump helmets aqui que daria pra colher. Estou precisando muito de semente de plump helmet. Ó, plump helmet aqui, ó. Quero colher isso aqui. Colher isso aqui, urgentemente. Plump helmet. Aquilo ali não dá pra pegar. Tá morto. Morto. E tem uns sweet pods. O importante é ter plump helmet, certo? Certo, ok. Cortar essa madeira aqui que eu preciso dela urgente. Vamos pegando plump helmets, ok. Deixa eu vir aqui agora, galera. Vamos fazer isso da maneira correta, né? Vamos vir em labor, the kitchen. Plump helmet está aqui, tá vendo? A gente não quer cozinhar, só fazer brew. Tá? Só vai fazer brew dele, só isso. Vai ter sementes. Perfeito. Agora sim. Agora sim. Temos madeira, que é maravilhoso. Um negócio aqui grandão, né, velho? Tá. Só que eu tenho que tomar cuidado. Preciso fechar isso aqui urgentemente, senão vai dar ruim. Crocline. Rock Crystal. Horn Blend. Onde é isso? Eu não sei que pedra que é essa, não, pra ser muito sincero. Microcline, Black Diamond, Blue Diamond e Green Diamond. Tá ótimo.
Nós terminamos alguns homes. Onde tem um que era aqui? Onde tem um que era aqui? Ok. Deixa eu ver como é que tá a galera. Todo mundo apostas por enquanto, né? O cara que tava mais aqui à direita. Sei lá. Deve estar aí em algum lugar. Tranquilo. Ok. Vamos lá. Deixa eu continuar trabalhando. Na real, vamos aqui. Vou tentar construir nossa lever de novo. Cannons, lever. Véi do céu. What the hell? Why? Por que, que a galera não tá fazendo? Bom, em teoria fez. Em teoria fez. Mechanics. Não, não fez não. Qual o problema? Deixa eu descobrir o porquê. O que que tá acontecendo aqui? Por que que ninguém tá fazendo isso, galera? Só um segundo. Galera, tem alguma coisa muito zoada acontecendo. Basicamente, eu não consigo fazer porque ele não tá falando. Ele tá falando aqui que eu não tenho Dolomite. E o legal é que eu até linkei isso aqui com o estoque, com aquele stockpile, e mesmo assim ele tá fazendo isso. Sinceramente, não entendo porque ele tá considerando que esse Dolomite aqui não é meu. Tipo, what the hell? Ah, porque já tá em uso essas coisas? Sei lá, sinceramente não entendi. Ele tá contando como se eu não tivesse Dolomite, basicamente os stones. Em teoria eu tenho muito Dolomite. Tipo, muito Dolomite. Mas tudo bem. O que que eu vou fazer então, galera? Deixa eu mudar o tipo de parada que vai ser isso aqui. Rock. Deixa eu refazer isso aqui. Só um segundo, pessoal. Ok, esses caras estão aqui ao redor de novo, tá vendo? Isso aqui me preocupa bastante. Isso aqui tá levantado. Um outro lugar que não tá levantado é essa parte aqui, que tem algumas coisas aqui, ok? Acho que eu não consigo colocar mais traps ainda, né? Porque os mecanismos ainda não estão prontos. Nós temos que ficar muito de olho nesses caras se eles resolverem pular. Porque eles podem muito bem subir numa árvore dessa e pular pra cá. O que seria terrível. O que me traria problemas. Espero que eles só estejam passando de um lado pro outro. E não exatamente tentando escalar aqui as muralhas pra me trazer problemas, certo? Ok. Tem o quê? Masterpiece Pigtail Sock. Obrigado. Legal. Ainda bem que a gente comprou muito material antes, logo antes das primeiras seis, né, pessoal? Ainda bem. O que foi? Ash. Tá bom. Daqui a pouco ele faz Ash. Rolou. Acabou o mandato do meu amigo. Cadê? Em teoria ele foi renomeado, é isso? Edmund Stone. Tem um cara visitando. Ótima hora de visitar. O cara tá bem armado. Acho que vai ser mais um. Achei alguma coisa interessante aqui? Turmalin. Não, nada que me interessa por enquanto. Esse cara aqui tá bem armadurado, inclusive. Okay. Então, isso deixa eu ficar de olho aqui, mas eu acho que aquele cara lá vai morrer. Quase certeza. Só esses caras acharem ele e provavelmente ele vai morrer. Inclusive, já tá rolando aqui, ó. Alguma coisa já morreu aqui. O que que foi? Era uma cacapu. Ok. Era um passarinho. Mataram o passarinho, pelo menos não ressuscitaram ainda. É de olho no que esses caras estão fazendo, galera. Porque realmente dá um certo medo. Uma criatura dessas subindo forte, já era. Os caras ainda estão parados por aqui. Meu amigo ainda, o cara lá ainda tá visitando a gente. Ainda bem que ele apareceu na outra parte do forte, senão seria brigas ali, com certeza. Ok. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui se os mecanismos estão sendo feitos. Agora estão sendo feitos, né? Agora estão sendo feitos. Mas se for de Dolomite, assim, eles não fazendo nada de Dolomite, basicamente. Deixa eu, inclusive, pra isso aqui. O Action Bank está sendo feito. Mudstone Blocks. Tá dizendo que a gente não tem mais blocos. Cara, que pedra que tá contando que a gente tem aqui, então? Stones. Sério. Siltstone. Mudstone. Eu tenho 29 Mudstone aqui. Chalk. Fala que a gente tem muito chalk.
Quantos chocos nós temos? Cara, é muita coisa. Meu Deus. 216 chocos, uau. Tá, então eu poderia fazer essas coisas de choque. Deixa eu mudar isso aqui, pessoal, só um segundo. Beleza, pessoal, vamos construir aqui agora. Antes que dê merda, né? Nossa lever. Véi do céu. What the hell? Faz as porcarias dos mecanismos aí, tá zoando. Charcoal, boa. O teste não tá conseguindo fazer o shield. Ok, esperado. Se a gente continua. Nós estamos achando mudstone mais. Isso é ruim. Talvez eventualmente a gente tenha que trocar o tipo de pedra que nós estamos utilizando para construção, certo? Tá, não tá usando, não tá achando nem shulk. Sei lá, desiste vocês. Tá, deixa eu olhar uma parada aqui. Eu tenho esse estoque gigantesco para pedras. Eu, em teoria, eu tenho esse estoque aqui também gigantesco. Ah, tem uma parada. Killstone. Posso colocar shulk aqui também, pronto. Vamos ver se a galera consegue rolar os shulks pra cá e para com aquela zoeira, né? Reclamando que não tem as steel bars necessárias pra fazer as coisas, ok? Esperado, a gente não tem carvão suficiente também, então. E tudo isso. Seria legal plantar grape wines aqui. Galera fazendo aquela zoeira. Ainda. Um monte de esqueleto pra tudo quanto é lado. Afinal de contas, eu coloquei meu refil de stockpile aqui. O cara chegou aqui e levantou todo mundo. Uma beleza! Uma maravilha! Funcionou. Foi muito bem. Vamos ver se os caras vão ver. Mas eu tenho feito essas paredes muito longas, né? Parte muito comprida aqui. Tudo bem. O que aconteceu? Mais um export. Tá. O que você tá falando agora que a gente não pode mandar low boots, tá bom. Ah, tem alguém que tá miserável, quem é? Eu acho que é uma criança, cara. É, exatamente. É o Jonatas, o Jonatas tá putaço por algum motivo. Bom, Jonatas, sorry. Sorry, sorry, sorry. Tá, a galera não tá vindo, ok. E eu vou tentar colocar lever de novo. Será que já tá pronto? Lever? Agora tá pronto. Siltstone Mechanism, ok. Tá ótimo, faça isso o mais rápido possível. Aparentemente nós temos Siltstone agora. Siltstone! Tipo de stone, muito bom. Não lembro qual lei aqui, tá? Deixa eu ver. Ok, galera, nosso visitante aqui, ó. O Elisdur Zubar Terekrv dos Swords Dwarf está lutando contra a Nengold Skeleton, ok? E aparentemente a briga tem sido bem feia aqui, né? A Nengold basicamente não consegue acertar o cara e o cara tem acertado bons ataques aqui. Ele pula pra fora. O tendão do esqueleto foi cortado. Meio estranho isso, mas foi. Ok. Vamos ver se isso aqui vai durar por muito tempo ainda. Eles estão brigando ali, um do lado do outro. Não é muito bom não, né? Yellow Jasper. Isso aqui precisa de Rotten Parchment, ok. Tá bom. Cara, o cara não consegue destruir aquilo ali. O que você tá querendo fazer aqui, velho? Sério, você não tá conseguindo destruir. O cara correu. Aparentemente ele foi machucado. Health over exerted. Ok. Ele não se machucou, mas tá feio o negócio. As habilidades dele de combate. Ele é um Swords Dwarf competente. E mesmo assim ele não consegue destruir o esqueleto. Uau. Não pode respirar, não pode ver. Não tá muito bom pra ficar em pé. E por enquanto é isso. Vamos ver se ele vai continuar correndo. Já tá só cansado agora. Ok. Aparentemente o nosso Swords Dwarf não vai... juntou outro. Véio do céu, ele vai morrer. Ele vai morrer com certeza. Porque agora tem dois bichos em cima dele e ele não tá dando conta nem de um. Eu não tava dando conta nem de um, velho.
Boa sorte. É, destruído com sucesso. Sabe qual que é o problema? Agora vamos levantar ele. Muito machucado, sangrando infinito. Vai morrer de sangramento aqui, com certeza. Ok, foi isso. Morreu. É o corpo do nosso amigo aqui, ó. Ai, ai. Tudo bem. É isso. É isso, galera. É o que tem pra hoje. Tentamos o Cut Gems. O que é isso aqui? Cancelou um monte de coisa. E os caras brigaram até a morte. Beleza. Enquanto isso, estamos sofrendo siege. E aí? Temos algum jeito de lidar com essa siege? Não. Não ainda. E falando nisso, deixa eu linkar isso aqui o mais rápido possível. Link lever com essa ponte aqui. Thank you very much, tá? O mais rápido possível. Porque, véi, se der ruim aqui, a gente tem que fechar isso aqui o mais rápido possível, né? Isso é a grande verdade. Seria interessante a gente construir um lugar aqui. Seria muito interessante a gente construir um lugar aqui, fechar um lugar aqui que a gente possa trabalhar. Eu meio que gosto da ideia. Eu meio que gosto da ideia. E a gente pode usar, inclusive, as cavernas aqui. Tá, a gente vai fazer isso. Deixa. Construction wall. Deixa eu construir uma wall daqui até aqui. De mudstone block. Perfeito. Daí daqui até aqui. Mudstone block. Cadê? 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 Perfeito. Pode ser aqui assim. Cadê o fucking mudstone block? Ok, perfeito. Thank you. Seria interessante fechar aqui até aqui. Mudstone block. Daqui até aqui. Cadê de novo? Mudstone block. Perfeito. Teremos que fechar daqui até aqui. Do tutu. Mudstone block. E também aqui. Mudstone block. Certo? Certo. Isso aqui já fecha bem essa parada aqui. Ok. Depois a gente continua. Tá? Porque isso aqui tem que subir mais um nível. Pelo menos, pra gente garantir que não vai ter problema. Ok. Isso. Ok. Ok. Na verdade, eu quero vir aqui. Talvez eu devesse deixar um desses lugares aberto pra fazer um portão, né? Desse lado aqui, talvez? Ou desse lado? Vou deixar aqui embaixo. Acho que eu gosto mais da ideia. Cancela. Cancela. E cancela. E daí, aqui nós vamos construir uma pequena bridge aqui. Bridge que vai abrir pra cá, está correto. E aqui. Faz de mudstone block, por favor. Thank you very much. Perfeito, ok. O que ela tá vindo fazer aqui? What the hell? Ah, ela veio construir, né? É, exato. Veio construir. Tá bom. Beleza. Ok. Por enquanto, estamos sobrevivendo. Por enquanto. Ok. Por um segundo eu pensei que eu tinha perdido a gravação aqui, galera. Ufa. Por enquanto estamos sobrevivendo, né? Por enquanto é isso. Né? Os ataques continuam. A galera tá levantando. Nosso amigo ali morreu. Veio visitar nós, morreu. Ele não vai querer visitar mais. Enfim. E é isso, né? Eu vou encerrar. Vou encerrar esse episódio. No próximo episódio a gente continua nossa campanha. Mas por aí, vocês comigo. Um abraço do Aki. Até mais. Tchau, tchau.